esse curso, ele é bastante diferente de outros cursos de gestão pública. A diferença fundamental é que nós estamos falando de gestão estratégica pública e de gestão pública de esquerda, entendendo o público como o governamental e o social. Nós temos uma visão da gestão pública que é bastante diferente da tradicional. Uma delas é o nosso foco nos problemas e não na organização. Nós não queremos que as organizações deem certo. Nós queremos que os problemas sejam resolvidos. Ia um ministério ou um órgão público. O nosso compromisso de esquerda não é tornar bem-sucedida uma agência de governo. É fazer com que o Estado e essa agência de governo equacione os problemas que chegam até ela. Acho que esse espaço ele vem para qualificar a atuação do Partido dos Trabalhadores e qualificar também esse conjunto de gestores que estão responsáveis em executar e implementar junto com a população a política pública. Então, quando a Fundação promove um curso como esse, isso além de qualificar a teórico, fazer uma reflexão teórica em relação à gestão pública, isso também possibilita com que esse gestor consiga ter múltipla dimensão em relação ao seu fazer político. Esse é o grande empenho, digamos, da renovação do PT. É a formação de quadros comprometidos, de fato, com essa perspectiva. Essa é uma aposta que o Partido dos Trabalhadores está fazendo. Uma aposta de renovação. Como sou militante, minha origem é do movimento popular, uma das grandes questões que a gente levantava era a ausência de formação política no interior do PT, que há muito tempo deixou de produzir esse tipo de trabalho. Essa iniciativa da Fundação Perseu Abramo, ela vem com muita qualidade responder a esses desafios internos do PT de formação e qualificação dos seus quadros. Desafios da republicanização brasileira: o desafio democrático, o desafio patrimonialista e o desafio da tradição corporativa de direito. Eu acho que essa iniciativa é muito bem-vinda. Em especial, a gente está num momento de repensar o Estado brasileiro, o Pacto Federativo, né? O processo de construção das políticas com a participação social e um desenvolvimento mais igualitário. A gente já tem um acúmulo de experiência no Brasil, de políticas públicas, num outro modelo de gestão, um modelo petista de governar, que eu acho que vale a pena a gente repensar esse momento. Esse instrumento de formação de base é o diferencial nosso em relação aos partidos tradicionais. Uma prática democrática fundamental, que é a formação da base partidária. E que o nosso papel principal era aquele para o qual a Fundação desde sempre havia sido criada. Ou seja, primeiro o de fomentar, contribuir para a produção do conhecimento. Olha, a expectativa é que esse curso possa abrir novos caminhos e novas ideias para que a gente no Estado implemente políticas que venham a beneficiar a população. Expectativa, porque de adquirir o máximo conhecimento possível e aquelas coisas que a gente realmente tem dúvida sobre o poder público ser esclarecidas. Esse conhecimento, principalmente esse conhecimento hoje de gestão pública e combinada com a política esquerdista, a política voltada para as pessoas de classe mais baixa, classe mais pobres, eu acho super importante. Eu acho que não só eu, como engenheiro agrônomo, como qualquer outra profissão, deveria ter pelo menos um pequeno conhecimento dessa área. Para mim, ela vai funcionar muito, além de todo o conhecimento, suprir essa carência também minha, de entender como processo e no dia a dia conseguir dialogar com as pessoas.
expectativa é as melhores, né, com o auxílio da Fundação nesse curso de gestão estratégica e políticas públicas, possamos estar cada vez mais levando a administração pública, onde os petistas estão presentes, para mais à esquerda, para mais do lado da população, para mais próximo dos necessitados e carentes, que é um dos principais objetivos do PT quando assume as gestões. Acredito que, assim, outro fator importante é essa integração das regiões do nosso país, né? Eu sou de Porto Velho, de Rondônia, do norte do país, então ter essa oportunidade de me capacitar e discutir essa esquerda enquanto integralidade de país, ver qual a dificuldade da esquerda da região sul, do nordeste, vai proporcionar no retorno do meu estado, no debate da nossa prática de política pública, seja na gestão municipal, seja na gestão estadual, ou seja, inclusive nas gestões legislativas, desse olhar mais pensado e planejado, não na visão de mercado, e sim numa visão que nós queremos para o nosso país, para a nossa região. Então, a visão de multiplicar isso é transformar esse curso de 300 pessoas num curso de 3 mil pessoas, de 30 mil pessoas.